Olá, está no ar Giro Cultural Veja. A estreia mais aguardada do ano pelos fãs de Star Wars, a ascensão de Skywalker, chega nos cinemas como que um presente de Natal. O capítulo final da saga de 9 filmes, iniciada em 1977, promete nostalgia e explica muitas pontas soltas desde o início da trama. Os críticos dizem que não será unanimidade no gosto dos fãs, mas a saga é digna de uma boa conclusão. Personagens retornam, outros morrem, uns se amam e outros se odeiam. E o espectador vibra com cada momento. O ponto alto são os efeitos especiais e mesmo com a morte da atriz que interpretava a Princesa Leia, a sua participação é marcante e o seu rosto, criado com efeitos de manipulações de imagens gravadas anteriormente. O capítulo final da saga é o mais politizado de todos. Agora é correr para os cinemas e conferir como termina a luta entre o bem e o mal. Ainda nos cinemas, outra dica é o filme A Batalha das Correntes. Mesmo se passando no século XIX, o filme aborda um tema interessante e real: a distribuição da eletricidade. Thomas Edison e George Westinghouse disputam qual a melhor forma para espalhar a eletricidade pelas cidades americanas, com a corrente contínua ou corrente alternada. Com opiniões diferentes, eles travam uma batalha pessoal. Para os críticos, o elenco e a fotografia estão impecáveis e o filme narra uma história inteligente. Agora, para os amantes de seriados, tem The Witcher chegando na Netflix. Baseada na série de livros do mesmo nome, temos aqui um drama fantasia. Um caçador de monstros luta para encontrar seu lugar no mundo onde as pessoas são mais perversas que as criaturas selvagens. Jovens com habilidades específicas se juntam para manter a humanidade em segurança. Bom, esse foi o Giro Veja de hoje. Leia mais a respeito na revista impressa ou no site de Veja. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal do YouTube, esse que está aqui embaixo, veja.com por extenso. Bom final de semana e até mais!